Você conhece a história do profeta que foi bater um papo com Deus? Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Este é Abacuque. Ele foi um importante profeta no Antigo Testamento. Ele era muito zeloso pelas coisas de Deus e amava Jerusalém. Abacuque viveu cerca de 600 anos antes de Cristo, e quando escreveu o livro bíblico que leva seu nome, ele estava muito preocupado com a desobediência do povo escolhido de Deus. O profeta estava vendo o povo hebreu perder sua identidade enquanto os babilônios avançavam e conquistavam as nações ao seu redor. E isso levou Abacuque a ter uma longa conversa com Deus. Abacuque estava aflito. Ele via as guerras se aproximando e parecia que Deus não estava fazendo nada a esse respeito. Então, ele começou a se queixar com Deus. Ele dizia: "Até quando, Senhor? Eu vou pedir socorro e o Senhor não me ouvirá. Vejo conflitos e lutas por todo lado. Parece que a justiça nunca prevalece. Os maus estão vencendo os justos." Deus respondeu ao profeta assim: "Olhem as nações, pasmem, porque eu farei algo que vocês não acreditariam se eu contasse a vocês. Os babilônios são uma nação cruel e impetuosa. Eles criam sua própria justiça e promovem sua própria honra. Sua cavalaria é veloz, mas os seus homens são carregados de culpa. Eles têm por Deus a sua própria força." Abacuque continuou questionando ao Senhor e disse: "O Senhor não é eterno? O Senhor fez essa nação para executar justiça. Teus olhos são tão puros que não suportam ver o mal. Então por que toleras o perverso? Os ímpios estão vencendo os justos. O Senhor não fará nada. Vou ficar em meu posto de sentinela. Tomarei posição sobre a muralha. Vou esperar pela resposta que o Senhor dará à minha queixa." Que legal! Essa história está ficando cada vez melhor, você não acha? Se está curtindo essa aventura, capricha no like e já aperta o botão de se inscrever para ser o primeiro a saber quando uma nova história chega por aqui. Agora, vamos ver o que aconteceu. Então o Senhor respondeu a Abacuque assim: "Escreva claramente a visão em tábuas, para que se leia facilmente, pois a visão aguarda um tempo certo. Ela fala do fim e não falhará. Ainda que demore, espere, porque ela certamente virá e não se atrasará. Escreva: o ímpio está envaidecido, seus desejos não são bons. Mas o justo viverá pela sua fidelidade. A riqueza é ilusória e o ímpio é arrogante e não descansa. Ele é voraz, nunca se satisfaz. Um dia, todos os povos rirão dele, porque construiu sua riqueza injustamente. A terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor, como as águas enchem o mar. Ai daquele que dá bebida ao seu próximo, fazendo com que ele fique bêbado. A taça da mão direita do Senhor será dada a ele, e muita vergonha cobrirá a sua glória. Tudo de ruim que eles fizeram com as nações voltará para eles.
De que vale uma imagem feita por um escultor? Ou um ídolo de metal que ensina mentiras? Aquele que o faz confia em sua própria criação, fazendo ídolos incapazes de falar. Ai daquele que diz à madeira, desperte! Ou à pedra sem vida, acorde! Pode o ídolo dar orientação? Ele está coberto de ouro e prata, mas não respira. O Senhor, porém, está em seu santo templo. Diante dele, fique em silêncio toda a terra. Diante de tudo isso, Abacuque orou ao Senhor em confissão. Senhor, ouvi falar da tua fama. Tremo diante dos teus atos. Faz de novo em nosso tempo as mesmas obras. Em tua ira, lembra-te da misericórdia. Sua glória cobriu os céus e o seu louvor encheu a terra. Seu esplendor era como a luz do sol. Raios relampejavam de sua mão, onde se escondia seu poder. Ele parou e a terra tremeu. Olhou e fez estremecer as nações. Os caminhos dele são eternos. O Senhor saiu para salvar o seu povo, para libertar o seu ungido. Esmagaste o líder da nação ímpia. Pisaste o mar com seus cavalos agitando as grandes águas. Ouvi isso e meu íntimo estremeceu. Meus lábios tremeram. Tranquilo esperarei o dia da derrota do povo que nos ataca. Mesmo que a figueira não floresça e não haja uvas nas videiras, mesmo falhando a safra de azeitonas e não havendo produção de alimento nas lavouras, nem ovelhas no curral, nem bois nos estábulos, ainda assim eu exultarei no Senhor e me alegrarei no Deus da minha salvação. O Senhor é soberano, é a minha força. Ele faz meus pés como do cervo, faz-me andar em lugares altos. E assim, a esperança do profeta Abacuque se renovou. Ele conversou com o Senhor e ali se lembrou da sua infinita grandeza e misericórdia. Ele se lembrou do cuidado do Senhor com o seu povo desde o princípio. E ele declarou essas palavras que são repetidas até hoje nas mais lindas canções de louvor ao nosso Deus. Aleluia! Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em Abacuque de 1 a 3. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima, tchau! Você conhece a história do neto do rei Saul? Então vem comigo, vamos abrir o grande livro! Há muitos e muitos anos atrás, existia um menino chamado Mefibosete. Ele era filho de Jonatas, que era filho de Saul, rei de Israel. Jonatas era um grande amigo de Davi, que já tinha sido ungido rei de Israel pelo profeta Samuel, mas ainda não tinha sido coroado. Aliás, nessa época, Saul, sabendo que em breve Davi reinaria em seu lugar, começou a perseguir Davi e tentar se livrar dele. Eram tempos difíceis, tempos de muitas guerras. Enquanto Jonatas estava lutando nas batalhas, Mefibosete tinha apenas 5 anos de idade. Por isso, ele deixava o menino sob os cuidados de uma ama, um tipo de cuidadora de crianças daquela época. Certo dia, em uma dessas batalhas, Saul e Jonatas acabaram morrendo. E quando a ama de Mefibosete soube que o pai e o avô do menino estavam mortos, pegou o menino no colo e fugiu depressa para outra cidade. Ela correu tão rápido
que acabou deixando o menino cair no chão. E ele ficou aleijado. Que triste! O menino já tinha perdido o pai e o avô e agora também não podia mais andar. Aquela ama levou o menino para Lodebar e lá ele foi criado por uma outra família. Imagine só, um menino que foi criado no palácio do rei, com toda pompa e riqueza, agora vivia uma vida simples, longe de sua família e sem poder ir a qualquer lugar por si só. Deve ter sido desafiador. Alguns anos se passaram e Davi acabou sendo coroado rei de Israel, assim como o Senhor havia falado ao profeta Samuel. E logo depois que isso aconteceu, Davi entendeu que precisava honrar a família de Saul, mesmo que ele tenha tentado contra sua vida tantas vezes, porque ele também um dia tinha sido ungido rei e por isso era uma autoridade estabelecida por Deus. Além disso, Jônatas, filho de Saul, tinha sido seu grande amigo. Então, ele chamou um de seus servos e perguntou: "Ainda existe alguém da família de Saul a quem eu possa mostrar lealdade por causa da minha amizade com Jônatas?" Então, chamaram um servo de Saul chamado Ziba para ir falar com Davi. E quando ele chegou, o rei perguntou a ele: "Ainda existe alguém da família de Saul a quem eu possa mostrar lealdade a Deus?" E ele respondeu: "Sim, o filho de Jônatas. Ele é aleijado dos dois pés." Então Davi mandou trazer Mefibosete e seus servos foram buscá-lo em Lodebar. Que legal! Essa história está ficando cada vez melhor, você não acha? Se está curtindo essa aventura, capricha no like e já aperta o botão de se inscrever para ser o primeiro a saber quando uma nova história chega por aqui. Agora, vamos ver o que aconteceu. Quando Mefibosete chegou, Davi disse a ele: "Não tenha medo. Eu tinha uma grande amizade com Jônatas, seu pai. Por isso, vou tratar você com bondade. Vou devolver para você todas as terras que eram do seu avô Saul, e você comerá todos os dias à mesa comigo." Mefibosete disse a ele: "Quem sou eu para merecer tanta bondade?" Mas o rei Davi ainda fez mais. Chamou Ziba e disse a ele: "Estou devolvendo a Mefibosete tudo que pertencia a seu avô Saul. A partir de hoje, você, seus servos e sua família trabalharão para ele, cultivarão a terra para ele e toda a colheita servirá como sustento para ele e ele vai comer à mesa comigo." E Ziba prontamente obedeceu ao rei e Mefibosete era tratado como filho. Uau! Que reviravolta surpreendente aconteceu na vida daquele menino! A fidelidade de Davi fez com que a graça de Deus chegasse até Mefibosete. Mas algum tempo se passou e o rei Davi estava passando por uma situação bem difícil. Seu filho Absalão havia conspirado contra ele e por isso ele teve que fugir para poupar sua vida. Davi estava no alto de um monte quando encontrou Ziba, servo de Mefibosete. Ele estava carregando dois jumentos, pães, bolos e uma vasilha de vinho. Quando Davi perguntou por que ele tinha trazido aquelas coisas, ele respondeu: "São para o rei e sua família." E Davi perguntou: "Mas onde está Mefibosete, neto do meu senhor?" E Ziba disse que ele havia ficado em Jerusalém, porque acreditava que receberia de volta o reino de seu avô Saul. Diante dessa notícia bombástica, Davi tomou uma decisão. Deu para Ziba tudo que antes pertencia a Mefibosete. E Ziba ficou feliz da vida.
Algum tempo se passou e depois de várias reviravoltas, Absalão acabou morrendo e Davi ficou muito triste. Apesar de Absalão ter traído Davi, ele era seu filho. Por isso, Davi ficou de luto. Depois de algum tempo, Davi então voltou para Jerusalém. E quando chegou ao seu palácio, Mefibosete foi falar com ele. Ele não lavou seus pés, nem sua roupa e nem aparou sua barba desde o dia em que o rei tinha partido até o dia em que ele retornou em segurança. Então Davi perguntou a ele: "Por que você não foi comigo, Mefibosete?" E ele respondeu: "Ó, rei, meu senhor, como sou aleijado, mandei selar meu jumento para que eu pudesse te acompanhar, mas o meu servo me enganou. O senhor, meu rei, é muito bondoso. Os descendentes do meu avô Saul não mereciam nada do senhor, mas o senhor me deu lugar na tua mesa. Não tenho direito de te pedir nada." Davi, vendo que ele falava a verdade, disse: "Não precisa dizer mais nada. Já tomei minha decisão. Você e Ziba vão dividir a propriedade." Mas Mefibosete respondeu a ele: "Pode deixar toda a propriedade com Ziba. Eu abro mão da minha parte. O importante é que o rei, meu senhor, chegou em casa em segurança." Que história emocionante! Mefibosete foi honrado e desfrutou de muitas bênçãos materiais, mas sua atitude demonstrou que seu coração não estava nas coisas. As riquezas não eram seu bem maior. Que linda lição aprendemos com Mefibosete! Ele foi fiel até o fim! Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em 2 Samuel 4, 9, 16 e 19. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima, tchau! Você conhece a história da irmã de Moisés? Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Essa é Miriam. Ela era uma menina hebreia e vivia no Egito. Naquele tempo, todos os hebreus viviam no Egito. Eles tinham ido para lá porque houve uma grande fome naquela região. Mas no Egito tinha mantimento. Isso aconteceu porque José, filho de Jacó, tinha sido vendido como escravo por seus irmãos e acabou indo parar no Egito. Lá ele viveu grandes desafios, foi preso injustamente, mas no tempo certo ele foi chamado ao palácio. Ele interpretou o sonho de Faraó, que justamente anunciava esse tempo de fome. E isso fez com que José, o hebreu, se tornasse governador do Egito. E depois de reencontrar seus irmãos, trouxe toda sua família para morar lá. E ali, eles se tornaram um povo muito numeroso. O tempo se passou e aquele faraó morreu. E veio depois dele outro faraó. José também já tinha morrido e a nova geração de egípcios já não se lembrava de José e nem de tudo que ele tinha feito. Eles apenas viam um povo estrangeiro vivendo em suas terras e crescendo cada vez mais. Com medo de ter seu país dominado pelos hebreus, o novo faraó emitiu uma ordem perversa. Ele mandou que todos os meninos hebreus que nascessem fossem lançados no rio Nilo. Somente as meninas poderiam viver. Miriam estava apreensiva porque sua mãe estava grávida
e eles não sabiam se viria um menino ou uma menina. Até que chegou o dia do nascimento. E quando Miriam chegou no quarto de sua mãe, soube que o bebê era um menino. Oh, não! Ele será condenado! Ela pensou. Miriam ficou muito triste com aquela notícia. E quando ela viu o rostinho do seu irmãozinho, ela ficou apaixonada. Ele era um bebê muito lindo. Que história emocionante! Se está curtindo, aproveita para deixar o seu joinha e já se inscreve no canal. Se já é inscrito, compartilhe com seus amigos. Agora, vamos voltar para nossa história. Os pais dela também acharam o bebê muito lindo e por isso decidiram esconder ele dos egípcios. Miriam se apegou muito ao seu irmãozinho, mas ela sabia que logo chegaria o tempo de entregá-lo. Eles não poderiam esconder ele por muito tempo. E de fato, esse tempo chegou. O menino começou a crescer e seus pais já não podiam mais escondê-lo. Mas sua mãe teve uma ideia. Ela fez um cesto de junco, uma planta fibrosa que crescia às margens do rio. Ela passou betume nele para que não entrasse água e colocou o menino no cesto. Corajosamente, aquela mãe levou seu bebê no cesto para o rio Nilo e Miriam foi junto com ela. Depois que o cestinho do bebê começou a boiar nas águas do rio, Miriam foi seguindo ele pelas margens para ver o que aconteceria com ele. E de repente, ela viu uma mulher egípcia muito rica vindo se banhar no rio. Provavelmente é alguém importante, talvez até da realeza, ela pensou. E Miriam tinha razão. Ela era filha do faraó. E quando ela estava na beira do rio, ela viu o cestinho boiando na água. Miriam se escondeu e ficou observando de longe o que ela iria fazer. Ela chamou uma de suas servas para pegar o cesto para ela. E quando ela viu que no cesto havia um lindo bebê, ela ficou apaixonada. Ele era realmente lindo. Ela percebeu que ele era hebreu e comentou isso com suas servas. Nesse momento, Miriam apareceu, como quem não quer nada, e ofereceu à mulher egípcia uma mulher hebreia para amamentar seu bebê. E ela aceitou. Mal sabia ela que a mulher hebreia era a própria mãe do menino. Foi uma providência milagrosa de Deus. Ele guardou a vida daquele bebê. E a mulher egípcia colocou o nome dele de Moisés, que significa nascido das águas. E depois de desmamar, ele foi morar no Egito com ela. E ali foi criado. Miriam sentia muita falta de seu irmão depois que ele foi embora. Ela tinha ainda outro irmão, Arão. E anos depois, quando Moisés foi chamado por Deus para libertar o seu povo da escravidão do Egito, Arão se juntou a ele na missão de ir falar com o faraó. Ao saber que seus irmãos estavam nessa importante missão, Miriam se juntou a eles e, pela mão poderosa de Deus, os hebreus foram libertos do Egito. Na travessia do Mar Vermelho, Miriam liderou as mulheres israelitas com música, danças e um poema de louvor a Deus que celebrava o livramento do Senhor para seu povo. Aquelas mulheres viam um líder e alguns milagres, mas Miriam viu o mover de Deus na vida de Moisés desde o seu nascimento. Ela viu o cuidado de Deus desde a sua infância. Miriam ainda viveu mais algumas aventuras depois que partiu em direção à Terra Prometida, junto com seus irmãos e o seu povo. Em breve, elas chegam aqui, no Grande Livro.
Tá curtindo o grande livro? Então corre pro nosso site. Deixamos presentes digitais para você baixar. É só acessar grandelivro.com.br. Até a próxima. Tchau! Você conhece a história da mulher que ajudou os hebreus a espiar sua própria terra? Então vem comigo, vamos abrir o grande livro! Há muitos e muitos anos atrás, vivia em Jericó uma mulher chamada Raabe. Sua casa ficava nos muros da cidade. Sim, isso mesmo. Os muros da cidade eram tão grandes e largos que muitas pessoas moravam ali. Raabe tinha ouvido falar sobre o povo hebreu, os descendentes de Abraão. E ela ficou impressionada com os milagres que eles vinham vivendo desde que saíram do Egito. Maravilhada com tudo aquilo, ela entendeu que eles não estavam sozinhos. Ela tinha ouvido falar que eles adoravam a um só Deus, o Deus verdadeiro, e em seu coração ela creu que ele era o único Deus e desejou adorá-lo também. Jericó, a terra onde Raabe morava, fazia parte da terra que Deus prometeu ao seu povo. Nessa época, Josué era o líder dos israelitas e ele tinha a missão de conduzir o povo na conquista dessa terra. Quando eles viram Jericó de longe, começaram a se preparar. Josué, então, teve uma ideia: enviar dois homens secretamente até Jericó para espiar a terra. E lá foram eles. Discretamente, eles entraram na cidade e em seus muros encontraram uma casa. Ao bater a porta, foram recebidos por Raabe. Ao receber os espias, Raabe falou para eles que sabia que Deus estava com eles e que daria aquela terra para seu povo. Os espias, então, ficaram muito felizes em poder ficar ali para conhecer melhor aquele lugar. Mas as notícias na cidade correm muito rápido e logo o rei ficou sabendo que Raabe estava hospedando hebreus, curiosos sobre sua terra. Então o rei enviou dois espias até a casa de Raabe para dizer a ela para entregar aqueles homens para a justiça. Mas Raabe não entregou os espias. Ela escondeu eles debaixo dos tecidos que estavam secando no quintal. E quando os mensageiros do rei chegaram até sua porta, ela disse que não havia ninguém ali. E como se não bastasse, ela ainda disse que eles tinham ido em direção ao Rio Jordão. E eles correram até lá, achando que iriam encontrá-los. Que coragem! Raabe de fato temia mais a Deus do que ao rei. Depois que os mensageiros foram embora, ela foi conversar com os espias. Ela disse para eles que acreditava que Deus havia dado realmente aquela terra para o povo hebreu e que ela podia ver o agir de Deus em tudo que eles tinham vivido desde que saíram do Egito. Além disso, Raabe também disse aos espias que todo o povo de Jericó estava apavorado com a possível chegada dos hebreus ali. Todos sabiam que eles eram vitoriosos por onde passavam. Ela disse ainda: o povo todo perdeu a esperança e a coragem depois de ver tudo o que aconteceu milagrosamente com vocês. Porque o Senhor, o Deus de vocês, é Deus acima no céu e embaixo na terra. Depois de declarar aos hebreus a sua fé, Raabe pediu que ela fosse protegida daquele ataque que estava prestes a acontecer. Ela também pediu por sua família e os espias concordaram. Ela ajudou eles a voltar para seu acampamento sem serem vistos. E eles deixaram para ela instruções para que ela pudesse escapar com sua família antes que Jericó fosse conquistada. A única coisa que eles pediram foi que ela mantivesse segredo sobre o que estava prestes a acontecer. Ela cumpriu sua parte do acordo. As orientações para Raabe eram de amarrar uma corda vermelha em sua janela para que sua casa pudesse ser identificada antes do ataque. E assim,
Raabe e sua família poderiam ser resgatados a tempo. E assim aconteceu. Raabe manteve segredo sobre a visita dos espias. E quando o grande dia chegou, Raabe e sua família foram resgatados por aqueles mesmos espias a quem ela escondeu em sua casa. Depois da conquista da cidade, Raabe e sua família passaram a viver entre os israelitas e passaram a fazer parte do seu povo. Raabe casou-se com o hebreu Salmão e eles tiveram um filho, Boaz. Sim, ele mesmo, aquele que se casou com Rute e foram avós de Davi, o rei. Você sabe o que isso significa? Que Raabe também entrou para a genealogia de Jesus. E no Novo Testamento, seu nome está escrito entre os heróis da fé, de Hebreus 11. É impressionante como Deus se revela aos povos. E todos aqueles que creem em seu nome têm sua vida completamente transformada. E não só Raabe foi recebida e transformada, mas junto com ela, toda a sua família. Aleluia! Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal do Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em Josué de 1 a 6. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima, tchau! Você sabe de onde vieram as 12 tribos de Israel? Então vem comigo, vamos abrir o grande livro! Você já deve ter ouvido falar nas 12 tribos de Israel, mas que tribos são essas? Será que tem índios na Terra Santa? Não são tribos de índios. Vem comigo que eu vou te contar. Tudo começou quando Deus chamou Abraão para sair de Ur dos Caldeus, para ir para uma terra distante. Deus prometeu para ele uma descendência abençoada e uma terra boa e fértil para eles morarem. E disse para Abraão que a partir dele formaria seu próprio povo, uma nação. Como já vimos em outras histórias aqui no Grande Livro, Abraão milagrosamente foi pai aos 99 anos de idade. Isaque era o filho de Abraão e Sara, o filho da promessa. Isaque se casou com Rebeca e eles tiveram dois filhos gêmeos, Esaú e Jacó. Apesar de serem gêmeos, eles não nasceram ao mesmo tempo. Isso seria um pouco difícil, né? Irmãos gêmeos sempre tem um que nasce primeiro, e nesse caso foi Esaú. Ele era o primogênito. Na cultura dos hebreus, há uma bênção especial para o primogênito, ou seja, o filho mais velho. E apesar de Jacó ter nascido depois, você viu aqui no grande livro que ele comprou de seu irmão o direito de filho mais velho. E mesmo que de forma desonesta, conseguiu receber de seu pai a bênção do primogênito. De posse de uma bênção especial, Jacó sai da casa de seu pai e acaba sofrendo as consequências de ter enganado Isaque. Ele foi enganado por Labão, seu sogro, e muito explorado por ele. É fato que Jacó passou por poucas e boas. Deus tratou o caráter dele nas várias aventuras que ele viveu depois de sair de casa. Jacó se casou. E naquele tempo era comum os homens terem mais de uma esposa. Sim, hoje em dia isso não é mais aceitável. Na verdade, é até considerado crime na maioria das culturas. A primeira esposa de Jacó era Lia. E ela deu a ele muitos filhos. A segunda esposa dele, Raquel, teve muita dificuldade de conceber. E isso deixava ela muito triste. Mas um dia, Deus fez um milagre na vida dela. Que história emocionante! Se está curtindo, aproveita para deixar o seu joinha e já se inscreve no canal. Se já é inscrito, compartilhe com seus amigos.
Agora, vamos voltar para nossa história. De repente, algo totalmente inesperado aconteceu. Raquel estava grávida. Que alegria, que felicidade! E no tempo certo, nasceu um menino e ela colocou o nome dele de José. Quem se lembra dele? Isso mesmo, o sonhador! Os irmãos dele, filhos de Lia, não gostavam dele, porque ele tinha uma roupa especial que ganhou de seu pai. E também porque ele andou tendo uns sonhos que não agradavam nada a seus irmãos. Voltando para os filhos de Jacó, ele ainda teve filhos com as concubinas de suas esposas, o que hoje também não seria aceitável. Mas no fim, Raquel ainda deu a Jacó mais um filho, Benjamim, seu último filho, o caçulinha da família. E aconteceu também que em certa ocasião, Deus mudou o nome de Jacó para Israel. Ah, já estamos chegando lá! Então Israel é Jacó, o neto de Abraão, que é o patriarca dos hebreus. Muito bem, vamos continuar. Como vimos na história de José no Egito, aqui no Grande Livro, seus irmãos estavam com tanto ciúme dele que acabaram fazendo uma maldade terrível, vendendo José como escravo. E ele foi para o Egito, como escravo de Potifar. A história deles vocês já conhecem, né? Depois de passar por poucas e boas no Egito, José acabou revelando o sonho de Faraó e se tornando governador do Egito, o que depois descobrimos que foi um grande livramento de Deus para seu povo durante a fome que se instalou naquela região anos depois. Ao se reencontrar com seus irmãos no Egito, depois de uma longa aventura, toda sua família se muda para lá. E Faraó estava tão grato com a administração de José durante os anos de fome que retribuiu presenteando sua família com uma terra só para eles. E naquele local, a família de Jacó cresceu, porque seus 12 filhos também se casaram e tiveram filhos e assim por diante. E aconteceu que os hebreus se multiplicaram muito, afinal, essa era mesmo a instrução de Deus. E eles se tornaram um povo muito numeroso. Então, como naquela época não havia sobrenomes, eles eram divididos por patriarcas. Como Jacó, ou seja, Israel, foi para lá já em idade avançada, os homens mais velhos da família eram seus filhos. E a partir deles foram divididos os clãs. Cada clã tinha o nome de um dos filhos de Israel e formava uma tribo. Daí surgiram as 12 tribos de Israel. São elas: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Dan, Naftali, Gad, Aser, Issacar, Zebulon e Benjamim. Sentiu falta de José? Vou explicar. Jacó escolheu os 2 filhos de José para serem seus herdeiros. Seus nomes eram Manassés e Efraim. E cada um tinha meia tribo. Ou seja, Manassés e Efraim formavam uma só tribo. Portanto, temos as 12 tribos de Israel. Depois de muitas gerações, o povo hebreu saiu do Egito e foi morar na tão sonhada Terra Prometida. Ela foi dividida entre essas 12 tribos, as tribos de Israel. Que legal, né? Agora, quando você ouvir falar em 12 tribos de Israel, já sabe direitinho o que elas são. Tá curtindo o Grande Livro? Então corre pro nosso site. Deixamos presentes digitais para você baixar. É só acessar grandelivro.com.br. Até a próxima. Tchau! Você sabia que Moisés recebeu um sábio conselho de um homem chamado Jetro?
Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Você se lembra da história do chamado de Moisés que nós contamos aqui no grande livro? Então, nessa história, vimos que Deus chamou Moisés para uma missão muito especial: libertar o seu povo da escravidão do Egito. Se ainda não assistiu essa história, depois pega o link aqui na descrição. Nessa época, Moisés morava no deserto e era casado com Zípora. E juntos eles tiveram dois filhos, Gerson e Eliézer. Quando Moisés partiu para o Egito para cumprir a missão que Deus tinha dado a ele, deixou Zípora e os dois meninos na casa de seu sogro, que se chamava Jetro. Sogro? Você sabe o que é isso? Sogro é o pai da esposa. Jetro era o pai de Zípora, por isso era sogro de Moisés. Depois de passar por todas aquelas pragas no Egito e finalmente conseguir libertar o povo de Deus, Moisés seguiu com aquela multidão, deserto adentro, em direção à Terra Prometida. E Moisés liderava todo aquele povo. Se você assistiu às histórias seguintes, você vai lembrar que tudo era com Moisés. Moisés, estamos com sede. Moisés, acabou a água. Moisés, estamos enjoados no maná. Moisés, queremos comer carne. Moisés, Moisés, Moisés. Pobre Moisés, estava sobrecarregado com tantas pessoas para cuidar. Mas Jetro ficou sabendo que a missão de Moisés no Egito tinha dado certo e que ele estava conduzindo o povo pelo deserto rumo à Terra Prometida. Então resolveu ir até ele e levar Zípora e os meninos para encontrá-lo. Quando Moisés encontrou seu sogro, ficou muito alegre, o abraçou e o beijou. Moisés ficou muito feliz de encontrar sua família novamente depois de tantas aventuras. Então, Moisés foi conversar com Jetro e contou a ele tudo o que aconteceu no Egito. E ele ficou maravilhado com todos os milagres e livramentos que Deus tinha dado ao seu povo. E juntos, eles adoraram a Deus por sua soberania e grandeza. No dia seguinte, Moisés se sentou em seu lugar de costume e começou a receber o povo para ajudá-lo em suas questões. As pessoas fizeram uma fila enorme que demorou o dia todo para terminar. Quando Jetro viu o que estava acontecendo, foi falar com Moisés e disse: "O que é isso que você está fazendo? Por que essa fila o dia todo para falar com você?" E Moisés explicou a ele: "O povo me procura para que eu consulte a Deus. Toda vez que alguém tem alguma dúvida, eles perguntam para mim. E eu os ajudo a entender a lei de Deus." Então Jetro respondeu a ele: "O que você está fazendo não é bom. Tanto você como o povo ficarão exaustos, porque essa tarefa é pesada demais para uma pessoa só. Ouça o conselho que vou te dar. Você é representante do povo diante de Deus e deve sim ensinar a eles seus decretos e leis, mostrando a eles como se deve viver. Mas escolha no meio do povo homens capazes, tementes a Deus, pessoas honestas, de confiança. Depois que escolher, coloque esses homens como chefes de 1.000, de 100, de 50 e de 10. Eles estarão à disposição do povo para suas questões,
e trarão até você somente as questões mais difíceis. As mais simples, eles poderão resolver sozinhos. Assim, o seu trabalho será mais leve, porque eles ajudarão você. E Moisés aceitou o conselho de seu sogro e fez tudo exatamente como ele falou. Que legal! Como é bom receber conselhos sábios de pessoas mais experientes que nós, não é mesmo? Quando aprendemos com os mais velhos, vivemos uma vida mais sábia e feliz. Amém! Que tal colorir o grande livro? Para saber mais sobre o nosso e-book, acesse o link na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em Êxodo 18, de 1 a 27. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima! Tchau! Você sabia que Davi tinha um grande amigo? Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Esse é Davi. Você já ouviu várias histórias sobre ele aqui, no grande livro, não é mesmo? Ele era um jovem pastor de ovelhas quando o profeta Samuel foi até a sua casa e, instruído pelo próprio Deus, ungiu rei de Israel. Naquele dia, Davi ganhou uma unção, mas não uma coroa. Havia uma promessa sobre a vida dele, mas ainda não era o tempo de se cumprir. Davi ainda viveria umas boas aventuras antes da coroação. E você deve se lembrar de quando o gigante filisteu, chamado Golias, estava afrontando ao exército de Israel e todos estavam tremendo de medo. Nesse dia, Davi encarou Golias e, com sua funda, o derrubou com uma pedra que acertou em cheio a sua testa. Esse dia foi emocionante, você não acha? O rei Saul ficou tão feliz com a vitória de Davi sobre o gigante que o convidou para morar em seu palácio e ele não voltou mais para a casa de seu pai. No palácio, Davi conheceu o filho de Saul. Seu nome era Jonatas e ele era o herdeiro de seu trono. Davi e Jonatas se tornaram melhores amigos e eles eram muito leais um ao outro. A amizade deles era tão grande que Jonatas deu a Davi sua própria túnica, sua espada, seu arco e seu cinturão. Isso demonstrava que, além de gostar muito de Davi, Jonatas reconhecia a unção de Deus na vida dele. E tudo que o rei Saul mandava Davi fazer, ele fazia muito bem. Ele tinha tanta habilidade que Saul deu a ele um posto elevado em seu exército. Que história emocionante! Se está curtindo, aproveita para deixar o seu joinha e já se inscreve no canal. Se já é inscrito, compartilhe com seus amigos. Agora, vamos voltar para nossa história. Acontece que, com tanta destreza nas batalhas, Davi se tornou famoso no meio do povo. E certo dia, Saul ouviu as mulheres cantando uma canção que dizia: Saul matou milhares e Davi dezenas de milhares. Ah, Saul ficou muito irritado com aquela música. E um sentimento terrível tomou conta daquele rei. O sentimento da inveja. E por causa desse sentimento, Saul desejou se livrar de Davi.
A inveja de Saul foi crescendo muito e ele compartilhou com seus conselheiros e também com Jonatas que estava planejando acabar com a vida de Davi. Que sentimento terrível! Saul se deixou dominar pela inveja e agora esse sentimento estava levando ele para um caminho muito obscuro de perversidade. Vamos ver o que aconteceu. Jonatas gostava muito de seu amigo Davi e por isso foi até ele para contar o que tinha ouvido de seu pai e disse assim: Davi, amanhã cedo se esconda, vá para um esconderijo seguro que vou conversar com meu pai, depois te conto o que eu descobri. E assim Davi fez. E enquanto Davi estava escondido, Jonatas foi falar com seu pai. Ele falou muito bem de Davi, relembrando ao rei sobre a sua incrível habilidade nas batalhas, vencendo constantemente seus inimigos e trazendo vitória para todo Israel. E ao fim, ele perguntou ao pai: por que você iria querer fazer mal a um inocente como Davi sem motivo nenhum? E Saul concordou com Jonatas, pois caiu em si e viu que estava completamente errado em suas atitudes. Mas esse arrependimento durou pouco. Todas as vezes que Davi vencia uma batalha, Saul era dominado pela inveja novamente e voltava a tentar se livrar de Davi. Essas tentativas se repetiram por muitas e muitas vezes, mas o Senhor sempre cuidava de Davi e dava livramento a ele. Em muitos desses momentos, Jonatas era quem ajudava Davi a fugir ou se esconder de seu pai Saul. Jonatas foi leal a Davi até o fim de sua vida e tempos depois, quando chegou o tempo de Davi receber a sua coroa e se tornar de fato rei, ele se lembrou de seu amigo, que agora já tinha partido. Ele mandou trazer para seu palácio o filho de Jonatas, Mefibosete, que passou a morar lá e comer à mesa com o rei. Essa foi a forma que Davi encontrou de honrar seu melhor amigo Jonatas e sua leal e verdadeira amizade. Tá curtindo o grande livro? Então corre pro nosso site, deixamos presentes digitais para você baixar. É só acessar grandelivro.com.br. Ah, e se quiser conhecer a nossa linha de camisetas e moletons, acesse www.estampalab.com.br e selecione a categoria O Grande Livro. Até a próxima, tchau! Você conhece um rei de 8 anos de idade? Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Este é Josias. Ele tem 8 anos de idade e recebeu uma tarefa desafiadora: ser rei de Israel. Sim, isso mesmo! Um menino foi coroado rei. Deixa eu te contar como tudo começou. Josias era filho de Amon, rei de Israel. Ele sabia que seria o próximo rei depois de seu pai, porque quando um rei morre, seu filho se torna rei em seu lugar. Então, ele imaginava que seu pai morreria bem velhinho e ele já seria adulto quando tivesse que reinar. Mas não foi isso que aconteceu. Amon era um rei desobediente a Deus. Ele abandonou ao Senhor e adorou a ídolos, fazendo que o Senhor reprova.
ele acabou sendo traído por seus oficiais, que o mataram quando Josias ainda era uma criança. Assim, o menino foi coroado rei de Israel. E diferente de seu pai, ele era obediente a Deus e se inspirava no rei Davi para reinar conforme a vontade do Senhor. 18 anos depois de sua coroação, o rei Josias enviou seu secretário Safã ao templo do Senhor para falar com o sacerdote Hilquias, para recolher toda a prata que foi trazida ao templo para pagar o salário dos trabalhadores da reforma do templo, os carpinteiros, os construtores e os pedreiros. E assim, Safã foi até o templo. Quando chegou lá, o sacerdote Hilquias fez o que ele pediu e depois disse a ele que encontrou o livro da lei no templo e o entregou a Safã, e ele leu o livro. Logo em seguida, Safã voltou para o palácio e contou para o rei sobre o livro que o sacerdote encontrou e leu tudo para o rei Josias. Assim que Josias ouviu todas as palavras do livro da lei, ficou angustiado, porque percebeu que os reis que vieram antes dele fizeram coisas que são repugnantes para o Senhor. E certamente ele estava irado com todo o povo de Israel. Então Josias chamou o sacerdote Hilquias e seus auxiliares e pediu que eles consultassem ao Senhor sobre o livro que encontraram. Hilquias e seus auxiliares foram então falar com uma profetisa chamada Ulda. E ela disse a eles que Deus estava irado pela desobediência do povo, que adorou a ídolos e acendeu incenso a eles. Ela disse que Deus também mandou dizer a Josias o seguinte: "Você abriu seu coração diante de mim e eu ouvi o seu choro de arrependimento. Por isso, vou poupar sua vida, mas minha ira será derramada neste lugar, porque fizeram coisas repugnantes." Ao ouvir essas palavras, o rei Josias reuniu todo o povo de Judá e de Jerusalém no templo e leu para eles todas as palavras do livro da lei que o sacerdote havia encontrado. Depois disso, o rei fez uma aliança com o povo e todos se comprometeram em obedecer de todo o seu coração e de toda a sua alma aos mandamentos do Senhor e a todos os seus preceitos e decretos. Depois disso, o rei Josias pediu ao sacerdote Hilquias e seus auxiliares para retirar do templo todos os utensílios feitos para Baal e Azerá. Ele também expulsou da cidade todos aqueles que queimavam incenso a Baal, ao sol, à lua e às estrelas. Ele também mandou retirar e destruir o poste sagrado feito para ídolos pagãos e também todos os altares idólatras que haviam na cidade e o altar de Moloque, onde faziam sacrifícios de crianças, algo abominável diante de Deus. Ele também expulsou da cidade todos aqueles que consultavam espíritos, porque isso também é repugnante diante de Deus. Assim, Josias reduziu a pó, fora da cidade, tudo o que desagradava ao Senhor. E depois voltou para Jerusalém e convocou todo o povo para celebrar a Páscoa do Senhor. Ele fez tudo isso para cumprir tudo o que está escrito na lei de Moisés, que havia sido esquecida pelo povo. A Bíblia conta que nem antes nem depois de Josias nunca houve um rei como ele, que se voltasse para o Senhor de todo o seu coração, de toda a sua alma e com todas as suas forças, de acordo com a lei de Moisés. E como é importante conhecer a palavra de Deus que está nas Escrituras Sagradas. Deus deixou tudo registrado para um propósito: conhecer a Ele e fazer a sua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Que tal colorir o grande livro,
O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em 2 Reis 21 a 23. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima, tchau! Você sabia que Moisés viu a glória de Deus pela fenda da rocha? Então vem comigo, vamos abrir o grande livro! Você se lembra da jornada de Moisés que nós contamos aqui no grande livro? Então, nessa história, nós aprendemos que Deus chamou Moisés para libertar seu povo, os hebreus, da escravidão que estavam vivendo no Egito. Isso não foi tarefa fácil. Moisés enfrentou grandes desafios, tendo que falar com o rei do Egito, Faraó, que não estava gostando nada da ideia de perder seus escravos. Bem, depois de 10 pragas, nós vimos que o povo conseguiu sair do Egito, mas logo Faraó se arrependeu e foi atrás deles. E mais uma vez, o Senhor agiu a favor de seu povo, abrindo o Mar Vermelho para eles passarem e fazendo as águas voltarem ao seu lugar, afogando os cavaleiros de Faraó. Foi surpreendente essa história, não é mesmo? Quando esse vídeo acabar, pegue o link na descrição para assistir depois. Depois de tantas aventuras, finalmente os hebreus estavam livres para ir para sua própria terra, a terra que Deus prometeu a eles, um lugar fértil, agradável, para que eles se tornassem uma nação. E Moisés foi aquele que Deus escolheu para conduzi-los até este lugar, a terra prometida. Sua jornada foi longa e eles passaram muitos anos no deserto até chegarem a esse sonhado lugar. Eles eram peregrinos e se moviam conforme a direção do Senhor. Nesse tempo no deserto, Deus falava diretamente com Moisés. Ele tinha uma tenda onde entrava para ouvir a voz de Deus. Era chamada a Tenda do Encontro. Josué era seu ajudante e aprendia muito com ele, pois estava sempre junto à entrada da Tenda do Encontro, enquanto Moisés estava lá dentro falando com Deus. Nesse tempo no deserto, Deus estava tratando seu povo e ensinando a eles a viverem de uma forma honesta, íntegra e bondosa, sendo obedientes e honrando a Deus. Em uma ocasião, Deus deu a Moisés as tábuas da lei, contendo os tão conhecidos 10 mandamentos, que são as leis de Deus até os dias de hoje. No deserto, os hebreus viveram muitas aventuras surpreendentes, e a história de hoje se passa exatamente nessa época da Bíblia. Moisés tinha entrado na tenda do encontro para falar com Deus, que disse a ele assim: Moisés, saia desse lugar com o povo que você tirou do Egito e vá para o lugar que eu prometi a Abraão, Isaque e Jacó. Eu separei uma terra fértil, onde há leite e mel com fartura para seus descendentes. Eu vou enviar um anjo à frente de vocês, que vai expulsar todos os povos que vivem lá, para que vocês possam viver na terra que preparei para vocês. Mas eu não vou com vocês, porque o povo é muito teimoso. Eu poderia destruí-los no caminho. Quando Moisés falou essas palavras para o povo, assim como o Senhor havia ordenado, eles choraram muito e se arrependeram. Como sinal de arrependimento, eles pararam de usar enfeites e, até os dias de hoje, os israelitas têm essa prática. Todas as vezes que Moisés ia para a tenda do encontro, que ficava fora do acampamento, todo o povo se levantava e ficava em pé
à entrada de suas tendas. Assim que Moisés entrava, a nuvem descia e ficava à entrada da tenda enquanto o Senhor falava com Moisés. Quando o povo via a coluna de nuvem parada à entrada da tenda, todos prestavam adoração em pé, cada um à entrada de sua própria tenda. O Senhor falava com Moisés face a face, como quem fala com seu amigo. Depois, Moisés voltava ao acampamento, mas Josué, seu auxiliar, não se afastava da tenda. Que história emocionante! Se está curtindo, aproveita para deixar o seu joinha e já se inscreve no canal. Se já é inscrito, compartilhe com seus amigos. Agora, vamos voltar para nossa história. Moisés disse ao Senhor assim: O Senhor me chamou para conduzir esse povo e me disse que se agrada de mim e que me conhece pelo nome. Se o Senhor realmente se agrada de mim, me mostre teus propósitos para que eu te conheça e continue sendo aceito por ti. Lembre-se que essa nação é o teu povo. E Deus respondeu a ele: Eu mesmo irei com você e te darei descanso. Moisés então disse: Se o Senhor não for conosco nem nos envie, como poderíamos seguir essa jornada sem o Senhor junto conosco? Como os outros povos saberiam que somos um povo diferente de todos os outros na face da terra sem a tua presença? E o Senhor concordou com Moisés, que continuou dizendo: Quero te pedir uma coisa, me mostre a tua glória. Que pedido ousado! Moisés queria ver a glória de Deus. Será que isso é possível? Deus é grandioso, enorme, gigantesco. Imagine o tamanho do brilho e da luz da glória dele. Vamos ver o que aconteceu. Então, Deus disse a Moisés o seguinte: Diante de você farei passar toda a minha bondade, e diante de você proclamarei o meu nome, o Senhor. Terei misericórdia de quem eu quiser ter misericórdia, e terei compaixão de quem eu quiser ter compaixão. Você não poderá ver a minha face, porque ninguém pode ver-me e continuar vivo. Mas tem um lugar perto de mim onde você ficará, em cima de uma rocha. Quando a minha glória passar, eu o colocarei numa fenda da rocha e o cobrirei com a minha mão até que eu tenha acabado de passar. Então, tirarei a minha mão e você verá as minhas costas, mas a minha face ninguém poderá ver. E assim foi. Moisés foi para cima da rocha onde Deus falou, e de repente uma forte luz tomou conta de todo lugar. E Deus passou bem diante de Moisés. E pela fenda da rocha, Moisés pôde ver Deus de costas. E a sua glória era infinitamente grande e brilhante e simplesmente indescritível. Moisés desceu daquele lugar com seu rosto resplandecendo da glória de Deus. Nos tempos de Moisés, somente o líder do povo tinha acesso à presença de Deus. Mas hoje, depois que Jesus abriu para nós o novo e vivo caminho para Deus, todos nós podemos entrar em sua santa presença através da oração, leitura da palavra, da adoração
E assim como Moisés, podemos ser completamente transformados pela presença de Deus em nós. Aleluia! Tá curtindo o Grande Livro? Então corre para o nosso site. Deixamos presentes digitais para você baixar. É só acessar grandelivro.com.br. Até a próxima! Tchau! Você sabia que Abrão recebeu um chamado especial de Deus? Então vem comigo! Vamos abrir o Grande Livro! Há muitos e muitos anos atrás, em um lugar chamado Ur dos Caldeus, havia um homem chamado Terá. Ele era descendente de Sem, um dos filhos de Noé. Terá tinha 3 filhos, Abrão, Naor e Arã. Arã teve um filho chamado Ló, mas depois morreu. Naor casou-se com Milca e Abrão casou-se com Sarai. Depois da morte de Arã, Terá pegou Ló, Abrão e Sarai e foi embora de Ur. Eles saíram em direção a Canaã, mas quando chegaram em Arã, resolveram ficar ali. Nesse lugar, eles se estabeleceram e viveram por muitos anos. Depois da morte de Terá, algo totalmente inesperado aconteceu. Deus falou com Abrão. Ele disse assim: "Saia da tua terra, do meio dos seus parentes e da casa do teu pai, e vá para a terra que eu te mostrarei. Vou fazer de você um grande povo e te abençoarei. Tornarei seu nome famoso e você será uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E por meio de você, todos os povos da terra serão abençoados." Uau! Que convite lindo! Que honra ser escolhido para ser pai de uma grande nação e de ser bênção para todos os povos da terra. Mas, ao mesmo tempo, é um convite desafiador. Sair do lugar onde você mora, do meio dos seus familiares, para ir para um novo lugar onde você nem sabe onde é. Você teria coragem de aceitar o convite de Deus? Vamos ver o que aconteceu. Abrão ouviu o convite do Senhor e prontamente obedeceu. Ele tinha 75 anos quando saiu de Arã, e ele levou Sarai e Ló com ele, assim como todos os seus servos e animais. Aquela grande caravana partiu em direção a Canaã, e quando chegaram lá, Deus falou novamente com Abrão. Ele disse: "Darei essa terra aos teus descendentes." Então, Abrão levantou naquele lugar um altar de adoração a Deus. E depois disso, Abrão partiu em direção às colinas e acampou entre Betel e Ai. Ali, ele levantou outro altar de adoração ao Senhor e depois partiu em direção ao Neguebe. Abrão estava cumprindo o chamado de Deus e ele estava sendo muito abençoado nessa jornada, assim como Ló, seu sobrinho. Eles prosperaram tanto que já não conseguiam mais viver juntos no mesmo lugar. Seus rebanhos eram enormes e eles tinham muitos servos também. Os servos deles começaram a brigar um com o outro e isso não era nada bom. Então, Abrão chamou Ló e disse a ele que precisava seguir cada um o seu caminho. E Ló concordou. Assim, Ló partiu para o Vale do Jordão e Abrão foi para Canaã. Quando Abrão chegou em Canaã, Deus falou mais uma vez com ele, dizendo: "De onde você está, olhe para o norte, para o sul,
para o leste e para o oeste. Toda a terra que você está vendo, darei a você e aos seus descendentes. Percorra esta terra de alto a baixo, de um lado ao outro, porque eu a darei a você. Então Abrão mudou seu acampamento e passou a viver próximo aos carvalhos de Manre, em Hebrom, onde construiu um altar dedicado ao Senhor. Deus chamou Abrão para uma missão desafiadora: sair da casa de seu pai, ir para um novo lugar, começar algo novo. Você sabe o que Deus estava começando através de Abrão? Ele estava levantando um povo, o seu povo, o povo de Deus. Nas próximas histórias, você vai descobrir como tudo isso aconteceu. Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em Gênesis 12 e 13. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima! Tchau! Você conhece a história do menino que nasceu por um milagre? Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Esse é Abrão, casado com Sarai, e eles moravam em Arã. Certo dia, Deus o chamou para sair de sua terra e do meio de seus parentes para ir para uma terra que ele iria mostrar. Nessa ocasião, Deus também fez uma promessa a Abraão, dizendo que ele seria uma bênção e que a partir dele formaria uma grande nação. Nação essa que abençoaria a todas as nações. O mais intrigante nisso tudo é que Abrão e Sarai não tinham filhos. E mais, Abrão já tinha 75 anos quando saiu de Arã. Parece bem improvável que eles ainda pudessem ter filhos para formar essa tal nação que Deus estava planejando. Ah, mas para Deus, nada é impossível. E Ele ama fazer grandes coisas através de pessoas improváveis. Abrão e Sarai obedeceram a Deus e iniciaram sua incrível jornada de fé, rumo a um lugar que eles não conheciam e para formar um povo a partir de descendentes que eles não tinham. É assim que Deus faz. Aquele bondoso casal percorreu muitas terras distantes da sua. Eles viveram grandes aventuras nessa jornada e era nítido que a bênção do Senhor estava sobre eles. Depois de andar muito, chegaram a Canaã e ali se instalaram. O tempo foi passando e Abrão e Sarai seguiram firmes, crendo na promessa aparentemente improvável do Senhor. Até que um dia, depois de uma situação desafiadora que Abraão tinha vivido com seu sobrinho Ló, Deus fala com ele novamente, dizendo para não ter medo, porque em breve receberia sua recompensa. Então Abraão se derrama diante de Deus. Mas Senhor, eu até agora não tive filho nenhum. Será que Eliézer, meu servo, é que será o meu herdeiro? E Deus respondeu: não, não, seu herdeiro será um filho gerado por você mesmo. E digo mais, olhe para o céu. Você pode contar as estrelas? Assim será a sua descendência. E Abrão creu. Isso sim é fé. Crer sem conseguir ver.
Sarai, no entanto, ficou ansiosa com aquilo tudo e achava que não poderia mesmo ter filhos. Até porque ela já tinha uma certa idade e já tinha 10 anos que eles moravam em Canaã. Então, ela tomou a seguinte decisão. Falou com Abrão para ter esse filho com a serva dela, Agar. E assim ele fez. Agar ficou grávida e deu à luz um menino e colocou o nome dele de Ismael. Opa, mas peraí, será que isso tá certo? Será que Deus chamou Abrão para ser pai de uma nação, tendo um filho fora do seu casamento? Vamos ver o que aconteceu. Que história emocionante! Se está curtindo, aproveita para deixar o seu joinha e já se inscreve no canal. Se já é inscrito, compartilhe com seus amigos. Agora, vamos voltar para nossa história. O tempo foi passando, Ismael foi crescendo e nada de Sarai gerar filhos. Quando Abrão chegou aos 99 anos de idade, Deus falou com ele novamente, dizendo: Eu sou o Deus Todo-Poderoso. Ande segundo a minha vontade e seja íntegro. Estabelecerei a minha aliança entre mim e você e multiplicarei muitíssimo a tua descendência. Você será pai de muitas nações e não será mais chamado de Abrão. Seu nome agora será Abraão. E sua esposa não mais se chamará Sarai, mas agora seu nome será Sara. E toda a terra de Canaã, onde hoje você é estrangeiro, darei a você e a seus descendentes. E dali Deus estabeleceu uma aliança com Abraão. Mas Abraão já estava com quase 100 anos de idade. Era difícil para ele acreditar que Deus ainda lhe daria um filho. Então, rindo, Abraão perguntou ao Senhor: Poderá um homem de 100 anos de idade gerar um filho? Poderá Sara dar à luz aos 90 anos? Por que o Senhor não faz minha descendência através de Ismael? E Deus respondeu: Porque Sara dará à luz um filho, e você colocará o nome dele de Isaque. Com ele estabelecerei a minha aliança, que será eterna para seus futuros descendentes. Sobre Ismael, já que você pediu, também o abençoarei, e ele terá uma grande descendência também. Mas a minha aliança eu estabelecerei com Isaque, o filho que Sara vai te dar no próximo ano. Passado algum tempo, Abraão recebeu a visita de 3 anjos, que mais uma vez anunciaram o que o Senhor estava para fazer. Eles disseram que ele e Sara teriam um filho na primavera seguinte. Sara estava na tenda ao lado e ouviu o que eles disseram e riu, porque já era muito idosa. Os anjos ouviram, mas afirmaram a eles que de fato isso aconteceria. Inclusive, o nome Isaque significa riso. Ah, esse é o grande desafio da fé: crer na promessa de Deus mesmo quando parece impossível que ela vai se cumprir. E sabe o que aconteceu? Sara ficou grávida mesmo, exatamente como Deus prometeu. Mesmo quando tudo parecia impossível, Deus fez. Isaque nasceu exatamente na época que Deus disse que ele nasceria, naquela primavera. Aleluia! Deus deu a Abraão e Sara um descendente, o filho da promessa. E de fato, essa aliança estabelecida por Deus deu a Abraão uma descendência gigantesca. E assim como ele falou lá no começo com Abraão, através dessa descendência, todas as outras nações seriam abençoadas. Quer ver?
Abraão gerou Isaque e Isaque gerou Jacó. Depois Deus mudou o nome de Jacó para Israel e ele foi pai de 12 filhos que se tornaram as 12 tribos de Israel. E da descendência de uma dessas tribos, a tribo de Judá, nasceu Jesus, o nosso Salvador, aquele que veio reconectar toda a humanidade a Deus novamente. É lindo o que Deus faz. O nascimento de Isaque nos ensina que Deus sempre cumpre suas promessas. Precisamos crer, mesmo que pareça impossível. Amém! Tá curtindo o Grande Livro? Então corre para o nosso site, deixamos presentes digitais para você baixar. É só acessar grandelivro.com.br. Nos vemos lá! Você sabe o que a Bíblia ensina sobre o tempo? Então vem comigo, vamos abrir o Grande Livro! Hora de acordar, hora de estudar, hora de brincar, hora de comer, hora de dormir. Papai e mamãe vivem falando que tá na hora de fazer alguma coisa. Mas por que não podemos fazer as coisas na hora que dá vontade? Essa é uma boa pergunta. Vamos ver o que a Bíblia diz sobre isso? Lá em Eclesiastes, no capítulo 3, lemos o seguinte: há um momento certo para tudo, um tempo para cada atividade debaixo do céu. Há tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de colher, tempo de matar e tempo de curar, tempo de derrubar e tempo de construir, tempo de chorar, tempo de rir, tempo de se entristecer e tempo de dançar, tempo de espalhar as pedras e tempo de ajuntá-las, tempo de abraçar e tempo de se afastar, tempo de procurar e tempo de deixar de buscar, tempo de guardar e tempo de jogar fora, tempo de rasgar e tempo de remendar, tempo de calar e tempo de falar, tempo de amar e tempo de odiar, tempo de guerra e tempo de paz. E não é que a mamãe e o papai estavam certos? A Bíblia fala a mesma coisa que eles. Tempo disso, tempo daquilo, hora disso, hora daquilo. E você sabe que, na verdade, isso é muito bom? Olha, quando Deus falou com os homens que escreveram as Escrituras, ele sabia o que estava dizendo. Deus é nosso Criador. A Bíblia é o manual do fabricante, onde podemos encontrar as respostas para tudo na nossa vida. Aqui no Grande Livro, você já aprendeu que Deus é grandioso, enorme, gigantesco. E também já aprendeu o quanto Ele nos ama. E por ser nosso Pai, Ele sabe o que é melhor para nós sempre. Imagina só se na hora de comer decidíssemos brincar. No começo, até seria divertido, mas o que aconteceria logo depois? Isso mesmo, ficaríamos com muita fome. Sabe por quê? Porque existe o tempo certo para brincar e o tempo certo para se alimentar. A mesma coisa acontece com a hora de dormir. A noite é a hora que Deus fez tudo ficar escurinho e silencioso para a gente poder descansar. Imagina se nessa hora decidimos fazer outra coisa, como dançar ou praticar um esporte. O que aconteceria no dia seguinte? Isso mesmo, estaríamos muito cansados. E então, dormiríamos na hora em que deveríamos estar brincando ou estudando. Nossa vida seria uma bagunça só. Deus não gosta de bagunça, por isso ele deixou registrado no livro de Eclesiastes esse ensino sobre o tempo. E ele vai muito além da nossa rotina diária. Ele fala de coisas profundas, como o tempo de chorar e o tempo de rir. Isso significa que não seremos felizes o tempo todo e que momentos de tristeza fazem parte da nossa vida e eles também passam. Ele também fala de tempo de plantar e tempo de colher. Aqui ele nos ensina que precisamos aprender a esperar.
Você já viu alguém plantar uma semente e já colher seu fruto no dia seguinte? Não tem como! É preciso aprender a esperar, porque existe o tempo certo de colher. Lembra quanto tempo Noé ficou com sua família e os animais dentro da arca? Eles tiveram que esperar muito, mas com certeza valeu a pena. Sempre vale a pena obedecer a Deus, porque Ele sabe o que é melhor para nós e Ele nos ama muito. No verso 11 de Eclesiastes 3, ele ainda diz: Ele fez tudo apropriado ao seu tempo. Não há nada melhor do que conhecer a Deus e ter a liberdade de obedecer a Ele. Você viu o que aconteceria se fizéssemos as coisas fora do seu tempo certo? Ficaríamos presos às suas consequências. Se não dormirmos na hora certa, somos controlados pelo sono que virá depois. Se não comemos na hora certa, somos controlados pela fome que virá depois. E assim, perdemos a liberdade que Deus nos dá de poder obedecê-lo. Quem conhece a Deus é livre para obedecer. Essa é a liberdade verdadeira. Esse é sempre o melhor caminho a seguir. Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal do Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em Eclesiastes 3, de 1 a 11. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima! Tchau! Você conhece a história de um profeta que falou uma dura verdade para o rei de Israel? Então, vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Há muitos e muitos anos atrás, existiu um rei em Israel chamado Acabe. Ele era muito desobediente a Deus e fazia coisas que o Senhor abominava. Em certo período de seu reinado, houve 3 anos sem guerras. Mas no terceiro ano, Josafá, rei de Judá, foi visitar o rei de Israel. Durante a visita, eles se lembraram que um lugar chamado Ramote Gileade foi tomado de Israel pelo rei da Síria havia algum tempo. E por isso, se perguntavam por que não tomar de volta aquele território. Então, Acabe perguntou a Josafá: Você viria comigo a essa guerra? E ele respondeu: É claro que sim, estou contigo para o que der e vier. Mas vou te pedir somente uma coisa: consulte ao Senhor primeiro. Então o rei de Israel reuniu 400 profetas e perguntou a eles: Devo ir à guerra contra Ramote Gileade ou não? E todos eles responderam a mesma coisa: Sim, pode ir, porque o Senhor te dará vitória. Mas Josafá perguntou a Acabe: Não existe mais nenhum profeta a quem poderíamos pedir conselho? E Acabe respondeu: Existe ainda mais um profeta, mas eu não gosto dele porque ele nunca profetiza coisas boas para mim, apenas coisas ruins. Mas ainda assim, Acabe mandou chamar Micaías, o profeta de quem ele não gostava. Quando Micaías chegou ao local, todos os profetas estavam profetizando a mesma coisa, dizendo ao rei que ele será vitorioso contra Ramote Gileade. O mensageiro que trouxe Micaías disse a ele: Veja, todos os outros profetas estão dizendo que o rei terá sucesso. Veja se traz uma palavra favorável também. Mas Micaías respondeu a ele: Eu te dou minha palavra. Só vou dizer aquilo que o Senhor me mandar dizer. Em seguida, o rei perguntou a ele: Micaías, devemos ir à guerra contra Ramote Gileade? E ele respondeu:
ataca e você será vitorioso. O Senhor te dará vitória. O rei então disse a ele: quantas vezes terei que pedir para você dizer a verdade? Então Micaías respondeu: vi todo Israel espalhado pelas colinas, como ovelhas sem pastor, e ouvi o Senhor dizer: estes não têm dono. Volte cada um para sua casa em paz. Ouvindo essas palavras, Acabe falou para Josafá: não te disse? Ele nunca profetiza coisas boas para mim, apenas coisas ruins. Micaías continuou: ouça a palavra do Senhor. Eu vi o Senhor assentado no trono com todo o exército do céu ao seu redor, e o Senhor disse: quem enganará Acabe para que ataque Ramote de Gileade e morra na batalha? Depois de algumas discussões, um espírito colocou-se diante do Senhor e disse que faria a tarefa. O Senhor perguntou como ele enganaria o rei, e ele respondeu que seria um espírito mentiroso na boca dos profetas do rei. E o Senhor concordou que ele fosse, e assim decretou sua derrota. O rei não deu ouvidos às palavras de Micaías e mandou prendê-lo. Depois disso, juntou suas tropas com as tropas de Josafá e foram atacar Ramote de Gileade. Acabe entrou em batalha disfarçado de soldado e Josafá vestindo roupas reais. O rei da Síria deu ordem a seus soldados que não lutassem contra ninguém, somente contra o rei. E quando entraram na batalha, pensaram que Josafá era o rei, mas quando ele gritou, perceberam que não era Acabe, então pararam de persegui-lo. De repente, algo totalmente inesperado aconteceu. Um dos soldados do rei da Síria disparou seu arco ao acaso e atingiu em cheio o rei Acabe, que ficou gravemente ferido. A batalha continuou ainda por algumas horas, mas ao final do dia, o rei não resistiu. Foi quando um grito soou por todo o campo de batalha: cada um para a sua cidade! E aconteceu exatamente como o profeta Micaías profetizou. Ele escolheu falar a verdade, mesmo no meio de tanta mentira. Mas muitas vezes a verdade não é agradável aos ouvidos, assim como não foi para Acabe, e por isso ele decidiu não dar ouvidos às palavras de alerta do profeta. Ele era um rei desobediente e sofreu as consequências de suas escolhas ruins. A palavra de Deus nos ensina que a mentira é fruto de um coração longe de Deus. Por isso, devemos sempre falar a verdade. Assim, obedecemos e agradamos a Deus. Amém! Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. Para aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal do Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em 1 Reis 22, de 1 a 28. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima! Tchau! Você conhece a história da construção do templo em Israel? Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Quando Davi era rei de Israel, ele morava em um lindo palácio. A terra de Canaã, o lugar que Deus tinha prometido ao seu povo, finalmente havia sido conquistado. E agora reinava a paz. Certo dia, o rei Davi olhou para seu luxuoso palácio e pensou: como
Como posso morar em uma casa tão grande e bonita e a arca de Deus, que é a sua presença, ficar em uma tenda tão simples e pequena? Então, ele teve uma ideia. Chamou o profeta Natã em seu palácio e falou com ele assim: "Profeta Natã, não está certo eu morar em um palácio tão grandioso e a arca do Senhor ficar em uma tenda simples e pequena. Estou pensando em construir um templo." O profeta respondeu: "Deus está com você, pode fazer." Mas naquela noite, Deus falou com o profeta: "Diga ao meu servo Davi que eu o escolhi para ser o rei de Israel, meu povo, e o ajudei a conquistar essa terra que prometi a eles. Ele será um rei muito conhecido e o povo vai habitar em segurança na terra que dei a eles. Diga a ele que quando a vida dele chegar ao fim, um de seus filhos se tornará rei. Ele é quem construirá um templo em honra ao meu nome." E Natã foi até Davi e disse a ele tudo o que Deus falou. Então, Davi orou a Deus agradecendo por todas as maravilhas que ele fez por seu povo e reconheceu sua soberania e grandeza. O rei Davi, então, seguiu com sua vida e reinado. Davi teve muitos filhos, mas Deus escolheu um deles para reinar em seu lugar, Salomão. Ele ainda era jovem quando Davi reuniu os líderes de Israel e anunciou o que Deus tinha falado com ele. Ele disse: "Eu queria muito construir um templo em honra a Deus, mas ele me disse que quem faria isso seria um filho meu, aquele que ele escolheu para ser rei em meu lugar. E ele escolheu Salomão. Ele ainda é jovem e inexperiente, mas todos vamos ajudá-lo." Em seguida, Davi disse a Salomão: "Meu filho, seja forte e corajoso. Deus está com você. Eu separei os materiais que você irá precisar, como ouro, prata, pedras preciosas e mármore." E os líderes do povo também fizeram doações. Então, mãos à obra. Assim, Salomão foi ungido rei de Israel e logo em seguida começou a construção. Davi entregou a Salomão todos os desenhos do projeto do templo que Deus tinha dado a ele a sabedoria para fazer. Assim, Salomão fez tudo do jeitinho que Deus tinha desenhado por meio de seu pai Davi. Ele fez tudo com excelência e sabedoria em honra ao Senhor. E 7 anos depois, o templo ficou pronto. Depois de tudo terminado, Salomão reuniu o povo para que pudessem levar a Arca da Aliança para o templo. Era a época da Festa das Cabanas. Então, depois de levarem a Arca para o templo, o povo festejou alegremente diante do Senhor, gratos pela sua presença no meio deles. Que tal colorir o grande livro? Para saber mais sobre o nosso e-book, acesse o link na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra em sua Bíblia, em 1 Reis 6 a 8. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima, tchau! Você sabia que Jacó lutou com um anjo para conseguir uma bênção?
Então vem comigo! Vamos abrir o grande livro! Esse é Jacó. Ele tinha um irmão gêmeo chamado Esaú. E os dois eram filhos de Isaac. E Isaac era filho de Abraão, a quem Deus chamou para ser pai de uma grande nação. Esaú nasceu alguns minutos antes de Jacó e por isso era o filho mais velho, chamado de primogênito. Mas Jacó comprou dele o direito de filho mais velho com um ensopado de lentilhas após uma cansativa caçada, quando seu pai Isaac já estava bem idoso e já não enxergava muito bem. Jacó fingiu ser seu irmão e recebeu a bênção que era dele. Quando Esaú ficou sabendo que não receberia a bênção de filho mais velho, ficou furioso e, por isso, Jacó fugiu da presença dele. A história completa de Esaú e Jacó você encontra aqui no grande livro. O link está na descrição para você assistir depois. Depois de fugir de Esaú, Jacó conseguiu um trabalho e se casou e teve 11 filhos. Ele trabalhava para seu sogro Labão e, depois de alguns anos de serviço, decidiu cuidar de seus próprios rebanhos e sua família em um outro lugar. Quando partiu, os anjos vieram ao seu encontro, então ele disse: "Este é o exército de Deus." Por isso, Jacó chamou aquele lugar de Manaim. Em seguida, Jacó enviou mensageiros a seu irmão Esaú e pediu que eles dissessem o seguinte: "Assim diz o teu servo Jacó: morei na casa de Labão durante alguns anos e acabei de me mudar de lá. Eu enriqueci com meu trabalho e hoje tenho muitos rebanhos e empregados. Estou mandando essa mensagem para que você me receba bem." E assim eles fizeram. Quando eles voltaram, disseram a Jacó: "Fomos até seu irmão e demos a ele o recado que você mandou. E agora ele está vindo para cá com 400 homens para te encontrar." Jacó ficou apavorado. Ele estava tão angustiado que dividiu seus rebanhos e seus empregados em dois grupos. E mandou um dos grupos à frente, porque se Esaú atacasse o primeiro grupo, o segundo grupo poderia ainda escapar. Ele pensou que seu irmão ainda estava furioso por ter sido enganado. Por isso, ficou com muito medo de encontrá-lo. Então Jacó foi orar ao Senhor e disse: "Ó Deus de meu pai Abraão, Deus de meu pai Isaac, ó Senhor que me disse: 'Volta para sua terra e para os seus parentes, e eu o farei prosperar.' Não sou digno de toda a bondade e lealdade com que o Senhor me tratou. Quando atravessei o Jordão, eu tinha apenas o meu cajado, mas agora tenho duas caravanas. Eu te peço que o Senhor me livre das mãos do meu irmão Esaú, porque tenho medo que ele venha nos atacar, tanto a mim como também a minha família. Pois o Senhor prometeu: 'Esteja certo de que eu o farei prosperar e farei os seus descendentes tão numerosos como a areia do mar, que não se pode contar.'" Depois de orar, Jacó dormiu. No dia seguinte, Jacó escolheu entre os seus rebanhos vários animais para dar de presente para Esaú. Ele separou um servo para cuidar de cada rebanho e mandou que eles fossem à frente, mantendo uma distância entre um rebanho e outro. E deu instruções ao servo que estaria à frente de todos, que se Esaú perguntasse a quem pertencia aquele rebanho, deveria responder:
é do teu servo Jacó, que está vindo logo depois de nós. Esse rebanho é um presente para seu irmão Esaú. Em seguida, Jacó deu a mesma instrução para cada servo que cuidava de cada rebanho que ele tinha separado para seu irmão. Ele pensava que poderia acalmar o coração de seu irmão com esses valiosos presentes. Assim, os rebanhos que Jacó separou seguiam viagem à sua frente e ele passou a noite no acampamento. Naquela noite, Jacó pegou sua família, seus rebanhos e tudo que ele tinha e fez eles atravessarem o vale do Jaboque. Depois disso, Jacó ficou sozinho. Nesse momento, veio um homem e começou a lutar com ele. Eles lutaram até o amanhecer. Quando o homem viu que não poderia vencê-lo, feriu Jacó na coxa e disse: "Deixe-me ir, porque o dia já amanheceu." E Jacó respondeu a ele: "Não te deixarei ir até que me abençoes." Então o homem perguntou a ele: "Qual o seu nome?" E ele disse: "Jacó." Então o homem disse a ele: "Seu nome não será mais Jacó, mas Israel, porque você lutou com Deus e com homens e venceu." Jacó perguntou o nome dele, mas ele o abençoou e partiu sem responder sua pergunta. Jacó chamou aquele lugar de Peniel, pois disse: "Vi Deus face a face, mas a minha vida foi poupada." E assim, Jacó atravessou Peniel mancando por causa da coxa. Quando Jacó se encontrou com Esaú, ele o recebeu muito bem e já não tinha mais mágoa do seu irmão. Deus os abençoou grandemente e os irmãos fizeram as pazes. O Senhor é Deus de recomeços. Ele é Deus de reconciliação e perdão. Aleluia! Que tal colorir o grande livro? O link do nosso e-book está na descrição. E se quiser aprender inglês com a Bíblia, acesse o canal The Great Book. A história de hoje você encontra na sua Bíblia, em Gênesis 32. Se curtiu, capricha no like e se inscreve para não perder nenhuma história. Até a próxima, tchau!